aqui. Boa noite, nada. Boa tarde, né, galera? Estamos tão atrasados que já tem até boa noite, né? E aí, pessoal? Temos aí, ó, Robson versus Ângelo. E o nosso comentarista aí de sempre, o Wagner Oliveira. Boa tarde, bem-vindos à sessão da tarde. Hoje não tem novela, mas tem sessão da tarde. É. E aí o pessoal aqui já está nos postos, já está ajeitando. E a pancadaria já vai começar. Eu acho que a gente já pode até deixar eles aí para a gente começar a falar mal, né? Bom, vamos lá, vamos reclamar dos caras aí. Vamos pular para outra sala. Tá, pessoal? Role os dados aí na mesa, tá? Uhum. Ah, na mesa aqui, beleza, pode deixar. É, na mesa principal. E qualquer dúvida aí, a gente vê alguma coisa errada, a gente vai falar, tá? Se for obrigatório. Se for opcional, a gente beleza. Pode quebrar. Beleza. Tranquilo. Tá bom? Valeu. Valeu, braço. Tchau. Eu já botei aqui, tá? Vamos para a mesa 2, né, Wagner? Vamos lá. Agora sim. Quem é que tá no chat aí, ó? Vamos ver. O Toyama tá no chat, primeirão. O Balejo, ó, capitão, como que ele escreveu? Capitão usou o despertar da força. É, foi isso mesmo. o Paulinho usou o despertar da força, que o anjo tava dormindo. Imagina, tá cheio de remela ainda, né? A cara jogando. Foi o Daniel que acordou ele? Foi o Paulinho. Ah, o Paulinho? É. O Efraim tá aqui na área, falando mal que a gente sempre se atrasa. O Efraim tá no grupo qual, Efraim? Eu não sei qual grupo que você tá, Efraim. Você tá no grupo B? É, Rodorog tá aí também. O Denicol. Tá aí. Boa noite, Denicol. Lá é noite, né? Lá é noite. Denicol, saudade de perder pro Denicol. Sempre bom. Esse é o último jogo, acabando esse jogo. Se o Sabino tiver tempo de exposição, já pode soltar a rodada. É, e aí a gente já tem aquelas definições. O Sabino até mandou as definições. Acho que dá até para botar na tela. Definições até então, né? Deixa eu ver se eu acho aqui. Pelo menos eu vou comentar. Eu acho que dá pra botar na tela aqui. Vou botar na tela. Acho que fica mais bonito. Só resolver um BO aqui antes que o jardineiro corte a árvore errada. Opa, tivemos um seguidor aqui. Seguidor lindo. Muito obrigado. O Leivon se inscreveu. Seguidor não, se inscreveu com o Prime. Aí sim, melhor ainda. E aí eu vou botar aqui como que tá o campeonato até então. Né? Deixa eu pegar aqui uma imagem. Não, que ia aparecer. Foi besteira aqui já. Como é que tá as rodadas? Ainda vou começar a jogada para falar de outras coisas, né? Tá aqui embaixo para não atrapalhar. Beleza. Olha aí na tela, galera. Temos aí as definições de como que tá as rodadas. O grupo A já definiu. Tá, tem o Panic Pilot em primeiro, ele conseguiu 3 vitórias, né, do trio acumulado. Né? Vale fazer uma menção aí para o nosso Zeca, que mandou bem essa rodada, ajudou muito a equipe, né, e o Felipe Freitas também. Eu perdi, não teve jeito. Então é a coça do Vader. Aí depois o Wormhole conseguiu outra vitória. Arrombados também conseguiu vitória. O VIP Ace, né, perdeu para a gente. E o Paraná Ace e o Forçan também perderam, né? E segue nessa sequência. Esse grupo A não vai mudar. Pulando aqui para o grupo C, o Esquadrão Porg, o esquadrão lá do Sabino,
e companhia, do Bruno Otto e Tertúlio também, se não me engano. Está também com 3 pontos, 3 vitórias, né, o trio. Seguidos aí, Calangos Alados, Tucupaco, ganhou também, Final Save, Impossíveis e Dark Side Squad. O Sabino marcou. Opa! Muito obrigado aí, ô Pai Zuzu. Muito obrigado. O Tucupaco aqui está como o melhor terceiro colocado. Lembrando aí, junto com os arrombados, tá? Pelo que eu estou vendo. Se bem que tem alguma coisa diferente aqui. Eu tenho que até conferir com o Sabino depois. Mas vamos deixar o melhor terceiro colocado para depois, que ainda tem a definição do grupo B. A definição do grupo B, a gente está vendo aí que o Esquadrão Bruxo está jogando contra o Direct Hit. Então, se o Esquadrão Bruxo ganhar, ou seja, se o Ângelo ganhar, fica também primeirão lá com 3 vitórias do trio. Mas se perder, aí fica a zona, que a gente adora ver, né? Com o Direct Hit também com 6 pontos. Com 3 trios com 6 pontos. Vamos ver o que o Robson vai deixar aí, vai fazer junto com o Ângelo, né? Lembrando aí que o Ângelo, né, a gente pode falar que é favorito, né, o Wagner, né? Porque é campeão do CBX, né, tem que ser favorito, né, Wagrão? Então é favorito. E é isso, por enquanto. Esse grupo B ainda não está fechado, tá, galera? Então vai ter essa pontuação ainda rolando. E daqui a pouco a gente vai ter a definição mesmo. Grupo A e grupo C, 100% fechado. Beleza. No chat, o que estão falando aqui? Sabino acabou de avisar que a rodada é só amanhã. Mentira, para com isso. Fraim já rolando lá. O Paulo Pessoa falou que ganharam essa rodada. O Zuzu mandando beijo. Nossa, que legal que o time dele ganhou. Parabéns, Paulo. Que legal, né? Paulo ganhou ou só o time? Não, o Paulo ganhou. Paulo! Você perdeu, brincadeira, cara. Tá estragando o time, hein? Pô, mano. Até parece. Eu Bruno, falar Bruno, nessa rodada também. O Bruno joga bem, pô. Bruno quase pegou top 16 do último CBX, né? Ficou em 17º. Que Bruno foi esse? O Bruno de Santa Catarina. Show, muito bem. Cenário hoje, né? Savage Mission. Né? Pegar pacotinho, carregar, e você não pode fazer nem barrel, nem push, né? Se você estiver carregando o pacote. Quiser largar o pacote, quero largar o pacote. Larga no final do turno, aí no turno seguinte você pode fazer. E se levar crítico, o adversário escolhe dentro do range 1 onde soltar a caixinha. Exatamente. Aí, ó, bota Wagneira, melhor comentarista que o Baldi. Será? O Baldi foi pro Red Squadron, né? Pro Gold Squadron. Aí o... tem... contratado. Meu capitão aqui me dando esporra ao vivo, falando que é no final da fase de ativação, não no final do turno. Né? Eu não sei qual é a diferença mesmo, mas ele tá falando, tá falado. Todo mundo joga no final do turno. A fase de ativação é o final... É depois de fazer ação ou depois de atacar? Não sei. Cortou aqui, não entendi. Qual é a fase de ativação? Ela inicia... Eu não sei ler. O início da fase de ativação é quando as naves vão ativar, quando elas vão começar a fase de movimentação. Então tem que ser. Eu nunca soltei a caixinha mesmo, então assim... Quem pega é muito difícil se soltar, né? Muito difícil. Ninguém quer, né? Ninguém quer se preocupar com isso. Né? Para que ler? Né? Se tem juiz, senão a gente deixa os juízes desempregados. A gente tem que manter os juízes aí com um vínculo aí empregatício, ganhar o cachê deles. Ó, você pode soltar a caixa após a ativação. Mas o que é ativação? Lembra aí a ativação?
É depois do quê, exatamente? O time. A ativação é depois que os dias estão setados, aí tem início a fase de ativação. São as bombas, né? Ou alguma coisa que... Tipo, nave que faz barrel, cloak, é tudo no início da fase de ativação, seguindo a iniciativa, né? E o PS, né? Ó, ele falou aqui, ó, ativação é revelar o dial, fazer manobra e ação. Ah, então não é final, então isso aí eu não sabia mesmo não, tá? Isso aí eu jurava que era no final. Não ia soltar mesmo. Então a ativação é revelar o dial, fazer manobra e ação. E você pode soltar após a ativação. Então... É depois disso tudo, né? Então você acabou, fez a ação, né? Que você não poderia fazer o Baron nem Bush. Aí no próximo que você quer fazer, né? Aí você solta. Então é antes. Ativação é antes da fase de sistema? Olha o Efraim confundindo. Ele não presta, cara. É depois da fase de sistema. Depois da fase de sistema. Beleza. Não, aí tá certo, Efraim. Ou seja, é antes de atacar, né? Pode botar, aí tem que abrir curso, o pessoal tem que fazer. O pessoal já tá setando, como que tá o jogo aí, afinal? O pessoal tá setando os dials. Tô aproveitando que eles estão setando, tô entrando na sala aqui. Vamos lá, vamos ensinar o pessoal tá na fase de quê agora? Tá na fase de ativação, olha aí. Vai começar a fase de ativação daqui a pouco, não é verdade, né? Agora vai ser a sistema. Planejamento agora, estão setando os dados. Para entrar na sistema e ativação. Agora vai, a gente aprende, uma hora aprende. O Robson ganhou. Movimentando, por enquanto meio devagarzinho, botou essa desgraça do fim para andar na frente. Imorrível também, ele é mais difícil morrer do que o Durge. É, ele nunca chega ao fim, né? Antes de manobrar, olha isso. Temos aí 18 pessoas sem o que fazer hoje, vendo o joguinho de X-Wing. É um domingão. Aquele domingão, né, que é o final, início do mês, né, que o pessoal não tem... A pergunta é, esse povo já lavou a louça do almoço? Não sabemos. Já deve estar fazendo café. O Zuzu, eu sei que não, porque o Zuzu deve ter ido almoçar na casa do cunhado. E aí que não lava mesmo, no cunhado que se lasca, né? Não lava, não, Zuzu. Como que você vai lavar prato numa família grega? Você quebra os pratos tudinho para não poder lavar os pratos? E ainda o pessoal pega e fala, nossa, ele quebrou os pratos. Como é educado. É cultural, né? Tem jeito. Ó, Zuzu tá na casa da sogra. Ó. É. Tá melhor então, né? O que a gente tem aí dos trios aí? Dos trios não, do Robson jogando. Quem é o Esquadrão Bruxo? Tem um desenho, Efraim. Esse aí não precisa nem ler, é só ver. Olha aí, agora zoei. Então, Ângelo, né? Esquadrão Bruxo. Tá lá, o Ângelo. Vamos falar do Ângelo primeiro. Tá com Paul Dameron, cheio de coisa. Nienabe, Zori. Enfim, o Robson, Darth Vader, Juno, Fifth Brother e Tomax Bray. PS altos, tá? De ambas as partes. Só o Finn ali baixinho. Lembrando. Entendi porque que o Robson pegou a caixinha aí com o Fifth Brother. Pegou a caixinha? Não pegou. Não, turno 1, pô. Brincadeira, hein? Nem pode. Ué, se o adversário não tá sabendo, não tem problema. É isso aí, a gente podia tentar. Não é, ué. Roube direito. Brincadeira, hein?
turno 1 não pode. Mas vamos ver aqui não agora. Entendi. Tem regra agora o jogo, é? Tem regra. E tem que ler. Eu não entendo essas coisas. Não. É um absurdo isso. O mundo tá virado. Se eu quisesse ler coisa, eu tava na escola e não jogando X-Wing. Mais ou menos. Não é. É, tem que fazer agora. Quase eu tenho a escola Chavasca que subir o esteroide. Fazer a escola, né? A escola Wagner de como trapacear o amigo. É. Não, tem que fazer a escolinha de alfabetização, porque o povo tem uma galera que não lê os rolês, não. Nossa, mas hoje, mudando um pouco de assunto, hoje fui jogar com a patroa, falei, ó, patroa, vamos jogar X-Wing, vamos tentar ir. Aí fui ver como que X-Wing tá difícil de ensinar, né? Imagina, pra ensinar você tem que saber, já começa por aí, já é difícil. Aí você tá tentando ensinar e falei, caralho, falar de asteroide, iniciativa. Falei, não, vou jogar sem objetivo, sem cenário, que é melhor. Eu quase falei assim, vamos jogar sem os upgrades? Mas ensinar para quem não sabe é mais fácil, porque você pode falar qualquer coisa e a pessoa vai falar, ah, é, a regra é assim, é, pronto. Não é? Aí depois a pessoa se vira quando ela for jogar um campeonato e fala, não, mas eu tinha aprendido assim. Ah, mas não é, pronto. Ainda tem o benefício da dúvida, que a pessoa vai se achar burra porque ela não entendeu a explicação da regra. Não é? Esse que tá lá em cima é o Paul, né? O Paul Demeron, lá em cima, e aqui embaixo o Nina. Deixa eu ver se a transmissão tá certa. A cor tá certinha, a cor. Aí, ó, o pessoal tá torcendo pro Ângelo embolar mais o grupo B. Eu também gosto dessa treta aí. Quem pegou aí foi o... O Fim pegou a caixinha. O Fim pegou uma caixinha. É muito difícil de fazer um Barrel, né? Que não tem boost. É engraçado que eu tô vendo uma caixinha aqui com o 50, brother. Eu nem reparei. O 50, brother, pegou a caixinha aqui. Que eu não tava olhando na hora. Ele pegou a caixinha. O Juno. Eu não sei se é o A, Juno. Não pegou também. É A, Juno. A, Juno, tá vendo? Pegou também uma caixinha. Nitidamente aqui o Robson, ele tá dominando o meio do match. Né? Esse Nina, ele tá de isca, tá com cara, né? Vamos ver. Aí, ó, o pessoal falou, ó, seria uma boa ideia fazer uma ou duas lives para ensinar novato com espaço para tirar dúvidas ao vivo. Só chamar. Fala assim, vamos jogar ao vivo? A gente bota duas pessoas para jogar, ou eu jogo com um novato, ou boto alguém para jogar, eu transmito. E a gente vai fazendo, tá? Era importante ter o novato jogando, né? Porque aí a dúvida vai ser dele, né? E aí ele pergunta ao vivo, a gente explica. Bota o pessoal no chat. Eu já vou mandar mensagem para uma vítima aqui. A gente faz, tá? Isso aí não tem problema. Oh, o Rodorog falou aqui, quando eu consegui uns amigos para jogar, botar umas quadras aí, eu botava dois upgrades de cada nave e duas nave pessoas. E aí ficava mais fácil. É, tem que ser assim mesmo. O TTS, ô Leivon, TTS, na minha opinião, tá? Eu moro longe do pessoal que joga. É o melhor local para você aprender. Primeiro que você joga com o pessoal do Brasil todo. Então você não fica sempre jogando com aquela mesma pessoa que às vezes fica viciado no jeito dela e ela viciada no jeito seu. Mas presencial nada melhor, né? Mas o TTS é muito bom quando você não tem muitas oportunidades. Ó, o Toyama aí fazendo
tirinha aí, igual você, o Wagner. Esse é mal de Wagner, hein? Falou, porque não está nem aí o Ninambi. Olha aí. Exatamente. Mas vamos fazer live, pessoal. Só chamar aí, a gente marca, entra em contato comigo, tá? O Wagner aqui também. A gente faz com o maior prazer, tá? É porque tem vários vídeos já explicando um pouquinho do jogo, mas se precisar de um mais atualizado, a gente manda ver também. O Quiet seguiu a gente. Muito obrigado, Quiet. Que lindo. Muito bom. Segue aí que a gente vai se dar força aí pra gente fazer mais transmissões. Cara, o Robson pegou 3. O Robson pegou 3 ações, 3 objetivos, né? Olha, isso faz uma diferença, tá? Isso faz uma diferença. O jogo que eu tive ali com o Vader foi, pegou iniciativa. Ele pegou um objetivo que eu queria pegar, né? Já ajudou muito ele. E fica aquela briga, né? Eu pego, você pega. E eu vejo assim, pegou o objetivo. Turno depois, cara, o cara faz ação qualquer. Né? Ele fica bem livre. Já o Ângelo agora, né? Ficou só sobrou um objetivo na mesa, né? O Ângelo vai ter que tentar pegar esse outro objetivo. Eu tô achando que ele vai fazer uma manobra bem que aí com essa Y-Wing. E nem sei se dá. Não sei. E o Ninambi agora ele tem que ir para perto dos amiguinhos, né? Porque se ele for para outro lado é caixão, né? É, então. Deixa eu pegar aqui e botar na tela o que, que tem de manobra da Y. Tem 3 bank. 3 bank, só não sei se chega lá. E se é uma boa fazer 3 bank ali, né? Não podia ser uma opção para tentar pegar, porque a Zori também ela tem plasma, né? Só que se ela fizer isso, ela não vai ter a mira, não vai ter o plasma. Agora vamos fazer uma análise aqui bem legal aqui do Paul. O Paul tá chegando ali sorrateiramente, né? Ele vai entrar já querendo meter um próton torpedo, com certeza. Tem que só avaliar o que que esse Vader, né, e o que que esse Vader não, o Juno e o Tomax vão fazer. Olha, é a Juno. A Juno. O Darth Vader mesmo que tá muito longe, né? Eu acho que ele vai perder se ele não fizer ali uma manobra para entrar nesse asteroide junto com esse Fifth Brother, não vai ficar legal, hein? Eu acho que o Fifth Brother tinha que abrir espaço pro Vader entrar. É o Fifth? É o Fifth Brother. Sei não, cara. Eu, se eu fosse o Robson, eu viraria essas duas naves pra cima do Paul Dameron. Ainda mais que vale bem, bem pra caramba. É, o Vader tem que vir pra trocação mesmo. Também tô achando ele muito, muito covarde. Senão o Paul Dameron vai sentar o cacete. Um turno bom pro Paul Dameron. O Paul Dameron deve fazer um bank ali, né? Um bank que fica ali na maciota. Vamos ver. 26 boots aí assistindo a gente. Muito obrigado. Isso é legal. Só tá rolando ele na outra tela. O first player ficou com o Ângelo. Acho que empatou, que não marcou ali no... Marcou o Ângelo, o azulzinho lá. Marcou?
Então, turno 3, né? Turno 3. Ah, aqui tem a Zori. A Zori tem uma habilidade, né? De quando uma nave arranja um, faz uma ação, ela me copia a mesma ação. Algo assim. É, aí o Finn fez o foco e ela pegou o foco para ela, estressante. Então ela já está estressada. Então ela não vai conseguir. Vai ter que fazer uma manobra azul, né? Para ela não ficar com esse estresse e poder fazer ação. Então ela não poderia pegar essa caixinha. Então provavelmente o Ângelo vai ficar com uma caixinha só esse turno também. Se o Robson não perder a caixinha, ele vai sair já com 4 pontos de diferença na frente do Ângelo, tá? Acho que aí tem que fazer um foco mesmo. Ele fez que ação, o 50? Foco. O foco tá em cima dele. Foco, né? Ele tá usando aqui o... A Zori tá usando... Ah, a Zori usou o Astromech. Olha aqui, ó. Pra reduzir a dificuldade. É, ela fez o quê? Vamos ver. A Zori fez 2 bank. Olha, só tinha que ter feito 3. Pra poder... Ele ficou agora olhando pra pegar a caixinha. Ficou com vontade, ó. Fermira. Mira falhou. Nossa, ficou muito perto. Olha lá. Ah, não, muito também não, mas ficou perto. É, mas ficou num ângulo bom, ficou protegido aí pelo... É, mas ó, próxima manobra... Não, mas tá fazendo... Já saiu fora, já. Saiu, né? Eu acho que a próxima manobra ia ficar no... Ia passar no asteroide, né? Mas saiu. Interessante que eu já não fiz. Interessante. Mas esse aí não escapa não, hein? Esse aí escapou do... Vai escapar do ranger do... Do Ninambi? O que vocês acham? Acho que sim. Escapa do range do Ninambi, mais do Paul. Paul, acho que não escapa não, hein? O Paul... Não escapa e tá sem obstrução. É, o Paul... Ixi, o Paul fez um reto. Caramba! Pra pegar a caixinha? Será que vai tentar pegar a caixinha, por isso que ele fez um reto? É, mas o Paul Demeron, cara, ele tem muito impulso, muita coisa boa pra fazer. Pegar a caixinha pro Paul Demeron seria meio complicado, hein? Não seria uma boa escolha. É, mas é só pra pontuar um turno, né? A não ser que eles pontuem um turno. Mesmo que o... Quando ele for soltar a caixinha, o Robson escolha onde soltar, agora, não tem como o Robson pegar essa caixinha agora, não. Ele fez o boost, ó. É, aqui, o Felipe Feito falou que deixou o Tomax para tomar pau. É, só que vai tomar agora um tirinho, mas não... Ah, não, ele fez boost e mira, né? É, ele tem boost e mira. Nossa, esse Vader correndo aí. Nossa, esse Vader tinha que ter entrado. É. O Tomax tá com caixinha, né? O Tomax deve perder essa caixinha, porque o Proton, né, dá crítico. Então, assim, a chance de dar crítico é alta. Por que que ele puxou 3? Tomax defende com 2, né? Defende com 2. Torpedão. Gastou a mira.
3. Então, só dois dados. Vamos ver se o anjo está ligado. Tá ligado. E tomou só um crítico, mas perdeu a caixinha. Saiu barato. Barato. E aí, quando eu falo saiu barato, aí toma um direct. toma um direct. É que é o barato da promoção, o reverso. O barato sai caro, né? Então vamos lá, dois danos no Spring. Estão ainda ajustando ali. É um turno importante, porque quem vencer ganha. Oh. Não, agora é sério, quem vencer o trio ganha. É porque tá 1-1. Né? Direct Hit 1 e Esquadrão Bruxo 1. Eu não sei quem ganhou quem. A gente podia até ver, né, o Wagner? Deixa eu ver aqui. Quem ganhou quem? Aí, ó. Avisando lá que tomou direct porque não embaralhou o deck de dano. Será? Eu não sei como funciona o programinha. Eu gosto sempre de baralhar também antes do jogo, mas nem sempre eu lembro. Você tá lendo os comentários dessa pessoa, né? Não, eu não leio comentários dessa pessoa ao vivo. Não lê mais? Não, porque ele desdenhou no nosso canal. Ele falou que da Liga Capixaba é o melhor canal do. Porque o melhor canal agora é o da Liga Paulista. Então. Não, desdenhou. Ele tava falando do Calangos, que é do Sortreta. Não. Não, que ele foi. Também, é. Então não leio comentários dessa pessoa. Tá, tá em último colocado na opção dele, mas não sei nem por que ele tá aqui. Sacanagem, né? Ele tá mandando bem. Efraim tá mandando bem nos campeonatos lá, tá? Tá, eu acho que Efraim nesse campeonato só ganhou também, não foi? Não, ele perdeu uma. Perdeu uma? Porque tá 2-1. Tá 2-1. Eu falo ele, né? Não o trio dele. No Pan-Americano também ele tá bem. Acho que ele também tá 3-1 lá. 3-1? É, 3-1. Essa pessoa perdeu, acho que foi pro Beto Dias. Isso aí, ó. Estamos já entrando no quarto turno. 5-2 para, né, o Robson. E aí, agora, o Paul Demeril pega essa caixinha? O Baby Júlio ganhou do Paulinho de 15-6. Paulinho é o capitão, né? Daniel Baleiro ganhou de 21-15 do Jonathan Mendes. Ah, boa. Eu não gosto muito dessa posição que ficou pro Robson. Apesar que o Robson ele tem bomba, né? Ele tem bomblet, né? Mas... A bomba de Campinas, né? A bomblet. A bomba piriguete. Então, só que agora aqui, ó, provavelmente esse Juno vai fazer um hard. Não vai ficar bem posicionado ainda. Né? Esse Thomas Brain, será que vai correr? Eu sentaria o cacete, botava uma manobra longa. Porque senão ela cai nesse turno, tá? Senão o Thomas Brain cai nesse turno. Ainda mais se tomar outro torpedo, tá? Esse Podemer é muito bom, né?
souber jogar com ele. Por isso que eu tô falando, se ele tivesse virado aquele turno pro Paul Demeron, podia ser bom. É, mas, ele não deve estar muito feliz, porque o Ângelo separou o casal, né? O Paul tá de um lado, o Finn tá lá longe, né? É. Mas, ó... Vamos ver. Esse turno, provavelmente, ele vai pegar objetivo só com a Zori. Quem ganhou foi ele, foi o Robson. Tá vendo aqui se vai soltar bomba ou não? Soltar bomba. De ladinho. E por que que solta de ladinho? Por causa da habilidade da bomba. Eita. Soltou na cara do objetivo ainda. Caramba. Fala assim, se pegar, vai tomar. Vai tomar um de dano. E rola dois dados, né, Bomblast, né? Toma o que sair, né? Essa é a bomba mais barata, né? É, o problema é que ele não pode fazer o reload dela, né? Que você faz o reload gastando um escudo, né? Então, Finn tá lá no meio. Fez foco, né? A Zori também tá com foco. Aquele esqueminha, né? Aquele combinho bem forte, né? Será que esse Ninab vai fazer um bake? Pegou mira. Acho que foi uma boa ação. Bom momento de pegar mira. Porque não deve ter ataque. Essa nave não vai atacar. Provavelmente a outra vai ter que andar. Então, bem difícil. Não vou falar impossível. Boa aí, Robson. Muito bem. E, ó, Juno. Puxa. Ah, olha aqui o... Olha aqui que o... Que o Robson está tentando, tá puxando para o asteroide. Vem brincar comigo no asteroide. E lembrando que a bomblet não dá crítico, né? Você rola dois dados e se sai hit ou crit, leva hit. Ah, é? Então é ruim para esse cenário, né? Ó. Tomax Brain correu mesmo, bem covarde, não tem jeito. Mas vamos ver se vai pegar o objetivo. Pegou o objetivo. Matheus Marcos deu um subscribe. Muito obrigado, Matheus. Aí a gente fica feliz. Legal, legal. Isso é incentivo, canal. Mais um membro do Matheus Verso, né? É. Esse universo tá gigante. E ó, o Felipe Freitas falou, pode fazer o reload normalmente, a carta não impede. Procede? Ó. Não, ele pode fazer. Só que você perde um. Perde ação, né? E é vermelha. É. Não, a nave já tá meio capenguinha, né? Você vai ficar soltando aí. Ixi! É isso mesmo? O Ninab vai tomar bomba? Mas vai perseguir o Juno. Ele optou para ter um posicionamento mais eficiente. Veidão. O Veidão agora está numa posição interessante. Tá? Nossa. Bombinha marota essa, hein? O Space Boy também deu o Prime. Muito obrigado. Completando 3 meses. É o Zion. E a Raíssa, minha patroa, que deu também o Prime. Aí. Eu nunca vi esse negócio aqui. Tem um negócio de Hyper Train. Tá chegando no Six Train.
Eu acho que conforme vai dando Prime, vai ativando. Né? Se alguém der Prime, eu acho que se alguém der Prime, a gente chega nesse tal de Hypertrain. Hypertrain, né? Hypertrain. Não sei como funciona esse trem, não. Esse trem, não. Até ficou engraçado. O Paul Demer ainda está pensando o que vai fazer? Mirou, falhou a mira. Ele pode fazer ainda outra ação, né? Vai fazer um Battle 2, né? É isso que ele faz, né? Esse Battle é bem covarde. Capô da bomba. Não ficou numa posição muito boa, não. Um covarde wing. Explodir essa bomba. Será que escapou? Acho que sim, né? Ixi, não escapou! Nem covarde wing escapa. Não, acho que o Paul levou a bomba? Levou pra casa. E aí, ele vai rolar, então, cada um rola dois dados. Tem que lembrar dessa bomba aí. Rola dois dados e sai hit ou crit e leva hit. Opa! Opa! Diga aí. Qual que é a convenção? Oi! A bomba aqui, o que acontece? A linha ela que pega no povo, aqui na área ali não parece que tá pegando. Vale o chat. É, exatamente. A dúvida é sempre o chat que manda. Porque às vezes o desenhozinho. Uhum. É só se o negócio for grotesco, tá? Uhum. Mas já, eu, pelo assim, ó, as informações que eu tive. Mas que... no caso não está escrito nada aqui, no caso. Ah, é. Você não tem um chat, né? Porque eu tô sem o chat ativo, deixa eu botar aqui. Tem que apareceu... definir se é a linha ou se é a imagem. Eu acho que é a linha, vamos assumir a linha, então. A linha tá pegando, né? É, porque assim. Não. Eles. Quer ver? Faz uma coisa, abre o range do Paul Demeron, range 1 do Paul Demeron. Ah, boa. Deixa eu ver aqui. Range 1 do Paul Demeron. Aí a gente vê se tá pegando. Não, do Paul. Aí você confere também. É, não, tá fora, né? Tá fora, né? E agora? Aí só pega então aqui. Oi? É, não, então tá fora. Vamos aqui, vamos só aqui. Tá, então tá. Então, beleza, valeu. Vou voltar lá pra outra mesa. Valeu, minha opinião tá fora. Só deixa eu conferir esse pessoal. Ah, não, aqui, ó. Tem gente falando no chat se tá na linha, tá no range, tá? Tá, e aí, pessoal? Falar... Vou resolver ele com ele. Valeu. E aí? Eu fiquei na dúvida agora. Se tá na linha, tá no range. Por quê? E por que esse abriu o range é do... Ah, porque ela tá pegando o... O plástico, né? É. O plástico não conta. Eu vou falar pra rolar. É, porque o plástico não conta, cara. Na hora de abrir o range, se não me engano. Mas eu fiquei na dúvida. Opina aí, porra, galera. Fala aí. Vamos ajudar aí pra... Depois de qualquer coisa rola, mas não vai fazer diferença. Eu não sei, cara, não sei. Porque você viu lá, Felipe, quando abriu... O chat não conta para medir o arco de tiro. Mas quando abriu o arco do Paul Demeron, o range 1, não caiu na bomba. E aí? Aparentemente está fora. É, eu tenho uma informação, né, antiga que quem manda é o chat ou que está aparecendo nas linhas. Mas eu não tenho certeza dessa informação. Eu não quero prejudicar nenhum dos lados. É a bomba que mede. Mas medir daqui para lá ou de lá para cá, o que muda? O arco do Paul não mede ali. Mas a gente olhou ali, né?
Eu acho que se a linha tá marcando, deveria considerar. Eu também tô mais a favor disso. Porque é poligonal, não tem curva perfeita. Eu também tô achando, a linha tem espaço. Eu vou falar para eles decidirem, mas assim... eles se entenderem lá, mas... Mas eles já se entenderam lá, porque já tirou a bomba e tudo. Não, mas qualquer coisa rola agora. Né? Não tem diferença, vai fazer diferença. Deixa eu mandar um áudio aqui, que eu acho que é melhor. Pessoal, só para complementar aqui, tem gente, né? O Wagner Toyama, eles estão falando que quem mete é a linha da bomba, tá? Mas tem gente também falando que não. Então, assim, eu acho que tem que ser... Como a gente não tem certeza, né? Apesar que o Felipe Freitas ali é praticamente um juiz, vocês fazem o que vocês considerarem correto, tá? O que eu entendi de vocês. Não. Assim, por isso que eu deixo. Assim, tem dúvidas aí, como é TTS, né? Se fosse ao vivo, não teríamos esse problema, né? Mas como é TTS, é mais complicado. Aí eu prefiro o entendimento deles mesmo. São pontos que tem que melhorar o TDS, né? Esse é um ponto aí que gera dúvida. Eu já tive, acho que um caso similar a esse. E pelo visto o Paul não rolou mesmo, né, Wagner? Rolou nada não, né? Eu não vi. Então, o que rolou esse turno aí? Né, rolou pontinho para o Robson e também pontinho aí para o Ângelo. E o João não tomou mais nada. Mas ninguém tomou mais nada, né? Não tivemos mais pancadaria. O Ninanambi, ele não sofreu dano também? É isso? Não sofreu nada, né? Bombinha foi bem light. Boa ideia, a gente podia ligar pro Pacho mesmo. Vou ligar para esse cara ao vivo aqui, vou ver se vai funcionar. Vai me xingar quando eu ligar para ele. A chuva começou a cair aqui na cidade. Marshall. Vamos ver, galera. Vamos ver ao vivo aí. Chamada recusada. O safado deve estar assistindo aqui. É que hoje é folga dos tiradores de dúvida. O safado está assistindo. Eu mandei me atende, falou que não. Daqui, você está na live? Safado, não tira dúvida. Vamos lá, é assim mesmo. Não vou... Deixar registrando aqui que a gente não vai mais pagar o patrocínio para ele. Deixa eu mandar aqui. Você acha que vale a pena soltar outra bomblet aí, Tarcísio?
Acabei que eu só estou escrevendo aqui, só o texto, só um segundo. Vai, vai narrando para a galera aí, faz um favor. Eu vou escrever aqui. Ó, oh, Fifty Brother resolveu aparecer. Nesse turno, provavelmente o Vader vai fazer o seu primeiro ataque. Já deve ter acabado seu lanchinho, devia estar lanchando. Então, fazendo igual o oponente do Robson, que estava tirando um cochilo. Ó, vou abrir para ele aqui. Pessoal que tem que... Ó, assim, vou cortar seu salário. Vou cortar seu salário. Aí. Seu salário de juiz. Mas vai ter muito tiro agora, hein? Falou que não manja dessas paradas do TTS. Ele realmente não joga, isso é verdade. Então, assim, por isso que eu falei, pessoal que decida. Eu acho que tem que ser por aí mesmo. Com essas regras, não é mesa, cara. Aqui não é mesa. Então, entrou um consenso. Pai, pior que essa bomba aí, se ele tivesse soltado agora, tinha dado bom, hein? Tinha dado bom. Mas eu tô achando que esse Vader vai entrar agora, tá? É a hora dele fazer alguma coisa agora. Mas ele entraria no Ninanambi. Três hards para a esquerda. Tenho até medo se passa ali na pedra ou não, mas não sei se ele vai fazer isso. Ou se ele vai fazer um 3 bank. Esse Juno, essa Juno, né? Deveria entrar também. Finada Juno. Que a Juno... Fino morre. Aí, ó, o Venom já chorando mágoas. Porque perdeu. Nem vale a pena atacar. Não aparece nada no chat. Aumentei o range da bomba, mas a minha parece que não está no range. Eu acho que tinha que rolar também, tá? Ah, o Sabino tá aí no chat também. O Macau teve problemas jogando contra a Fim, é? Ué. Eu tô curioso agora. Então, vamos ver se ele vai botar essa outra de alvo. É, ó, vai rolar uma pancadaria. Juno versus Fim. Ixi, ele pegou! Caraca, ele pegou! Fez duas ações, pega e farmira. É bem escrota essa nave. Deus me livre. É, mas assim, ó. Vou fazer minha análise do jogo. O Robson tá com mais objetivo. É, a Juno tem objetivo também, né? Deve perder esse objetivo agora. Tava com mais objetivo, né? Na verdade, o meu Robson. Tava. Que agora empatou. É, rapaz. Mas assim, eu sou mais a favor do que o Robson tá fazendo agora, porque o Robson tá concentrando força em ataques, né? Em o mesmo alvo, né? Os ataques no mesmo alvo. Ah, eu pensei que era não atacar com o Darth Vader. Ô, galera, quem tá assistindo aí, espero que minha transmissão não caia, que aqui tá chovendo agora, começando a cair um toró, tá? Se cair, você já sabe o que que é. Né? Os telespectadores sabem que não está chovendo e sim que as galinhas estão descansando no cabo de rede, é.
Calma aí que eu vou entrar no mudo aqui para escutar o áudio aqui. Visual não tem até três coisas, Fih. Seguinte, Meirelles falou que a linha da bomba é mais exata do que no visual não tem teste, nem indicador de nada. Ele já falou isso 20 mil vezes, eu também. Segunda coisa, é domingo, Fih. Se vira aí que o torneio é teu. Terceira, não concordei ser juiz de torneio nenhum, mano. É, é um pouquinho bom esse ataque. Nossa, aí agora. Existe dois crits. O torneio tem que assumir essa resposta. Resolve. Eu joguei pro pessoal resolver. Sabino tá lá, tá vendo o chat, não fala nada, aquele safado. Tranquilo, meu amigo. Obrigadão aí. Abraço. Pronto. Resolveu? Olha aí. Puxando o saco do macho. Tarcísio aqui. Vai fazer a barba e chegar de carinha de bebê no CBX. Tem que fazer a barba mesmo, né? Carinha de bebezinho. O que, que rolou aí? Quem tomou dano? Até agora... Juno tomou torpedo. A Juno perdeu dois escudos. E agora o Vader tá atacando. Não sei se o Finn ou a Zori. A Juno perdeu dois escudos. Beleza. Cara, a gente vai atacando o Finn. Não. A cachorrada está torcendo para alguém. Eita, pô, cara. Tá brabo aí. Dois dados, dois blinks, cara. Quem é que tirou blink? O Finn, ele vai rerolar. Nossa. Ih, morreu. Morreu. Morreu o ataque. Chupa, Macau, aí, ó. É você que não sabe matar o Finn, Fábio. Achou que o Finn não morria? Gente, eu nunca vi isso. Caralho! O Finn tinha a caixinha? Tem que soltar a caixinha do Finn, eu vou lembrar lá. Tinha, né? Putz. Ele ficou desnorteado, cara. Ou não tinha? Tinha caixinha. Mata esse cachorro aí. Eles já viram lá, vão soltar aí. Beleza. Caralho! É, rapaz! Se o resultado ficar desse jeito, Direct Hit ganha essa rodada, né? Se ficar assim, né, gente? O jogo tá no meio ainda. E fica aquela zoeira, né, de pontos, né? Fica todo mundo com os três primeiros lá com 6 pontos, se não me engano. Caramba, por essa tirou blank, adicionou um dado para tirar mais 3 blank. Que é isso? E evitou um dano. Nossa senhora, hein? Só mão boa. Pegou a Ranger 2 ali, né? É, o Vader não tem nada para defender, né? Agora só a sorte. E foi pouca. Mas dois danos, né? Vou tirar o Fim aqui da tela também. Fim. Cadê o Fim? E o Vader toma 2, né? Conferir. É, o Vader não tomou 2, não? Não entendi. O que que houve, o Wagner? Não vi, que eu peguei, fui dar uma acalmada nos latidores aqui. Então, o 50 Brother levou 2. Ah, então foi 50 Brother aquela hora, né? É. Calma aí. Levou 2 e perdeu a caixinha. Eu errei aqui.
Tá, até a galera do chat. Evade não toma nada, ele tinha foco evade. Tá certo. Então o Fist Brother tomou. Só quem tem caixinha agora é o Ângelo, que tem uma na Zori e uma no Paul. As outras três caixinhas estão na mesa. É, só que o Paul, cara, com essa caixinha... Ixi, morreu! Olha o azar, azar de todo mundo. O Fifty Brother morreu também. Levou o direct. É, tomou um direct. O jogo tá começando a ficar igual, hein? Melhor aí pro Ângelo. Olha o Ângelo aí já se aproximando. Três pontinhos só de diferença. É, Ângelo, o jogo deu uma... Deve ter sido assim, caralho, que sorte. Que agora foi importante. Foi importante. Então, quem tá caixinha é Paul Demeron e... E a Zori. Cara, então inverteu o jogo. Quem agora tem caixinha é o Ângelo. Que legal, cara. Que legal. Olha aí. Ah, não. Eles deram Ctrl Z, cara. Eita. O que, que eles fizeram aqui? O que houve? Não foi a merda, não. Carregando tudo de novo. Nossa, é melhor esperar. Entra lá, fala pra esperar. Carregar pra fazer qualquer ação. Não dá Ctrl Z, não, que dá BO. Deixa eu ver lá. É, eles pausaram o tempo, legal. Eu acho que ele clicou sem querer. Não, acho que agora vai. Acho que agora vai. Só tô botando. Então... Já tô. É, só tem que tirar o Fifty Brother. É, tira o Fifty Brother. Matou aqui o. Isso. É, por que tá 5? Ele diminuiu o ponto ali. 4? Ah, porque o Fifty Brother acho que não tomou o... Direct? Tá faltando uma carta no Fifty Brother aqui. Vai lá, viu o que que houve, Wagner? Eu não entendi nada, cara. Por que o Fifty Brother não morreu? Deixa eu ver aqui. Tô entrando. Às vezes lá. Aquela carta não era crítico. Alguma coisa do tipo. Ah, é porque o plasma ele solta... Ele cancela os críticos primeiro. Aí, ó, até falou no chat, o Felipe falou também. É, foi isso mesmo, Felipe, agora que eu vi. Também tô vendo no chat. E aí, vai em quem? Vai na Zori ou vai no Ninab? Vamos ressuscitar o Fifty Brother. Então ficou boa. Ficou bom pro Robson de novo. Cara, eu pegava a Zori. Ele tá pensando ali se ele vai no Ninambi ou na Zori. A Zori tem caixinha e não tem modificador. O Ninambi tem modificador e eu acho que tá obstruído, né? Eu não vi ali direito. Não, não tá obstruído. Só que um é range 3, a Zori vai rolar 2 dados e o... E o Ninambi vai rolar... Cara, toda a vida vai na Zori. Vai rolar 2. Nossa senhora, se pegou a Zori, agora deu bom, hein? Foi na Zori. Aí. É isso aí. Tem que ir na Zori mesmo. É, deu sorte que não bugou mesmo, porque às vezes dá um bug aí tremendo, cara. Tremendo. É. Aí agora ele tirou uma diferença boa, tá? Porque ele ia marcar 2 pontos agora. Ó, ele ia marcar 2 pontos, né? Ia matar o Fifty Brother. Pô, era ponto demais. Ele ia ganhar 6 pontos nessa rodada. Ele agora vai ganhar 1 ponto.
É, são 5 pontos de diferença. É muita coisa. Eu acho que ia empatar. Ele ganha 4, né? Eu acho que ia quase empatar. Ia ficar pau a pau mesmo. Se não ia empatar, né? Eu nem vi a Juno atacou? A Juno. Juno atacou o Paul e não deu nada. Eu não vi, eu acho que foi aqui o Fifth que atacou agora. Eu acho. Eu me perdi aqui. Vamos ver se a gente consegue se organizar. É, o Fifth Brother pegou a Zora em range 2. Mãozinhas estão bailando no playmat. Eu acho que eles estão conferindo, porque eles deram o Andu. Então, um ponto. 11 a 5, turno 5, e agora vamos para o turno 6. Beleza. Aqui a Zora tomou. Ué, ele fez ponto com o quê? Ah, não, ele tem a caixinha do 50. Então, do 50 tem a caixinha do 50 que voltou. É, não, é verdade. Nossa. E empatar, ia ficar 11 a 11. É, rapaz. Ó, o Rambada entrou também. Podemos falar que o Anjo claramente ainda está dormindo? Brincadeira, né? Não sei. Beijo, vírgula grego. Olha aí. Esse. Oh, o Dom Santos, direto de Campinas. Chegou! Muito bem, seja bem-vindo. E o jogo não tá definido, tá, galera? Tá com muita navezinha aí capenga. É muito que eu falo assim. O Thomas Brain tá capenguinha. Né? O 50. O 50 tá capenguinha. Esse Ninab aqui, eu acho que não cabe manobra bank aqui pra ele, né? Manobra bank vai ficar na pedra. Então vai ter que fazer manobra hard, o impulso, só que não vai conseguir fazer impulso porque o PS6 vai estar na frente. O que, que ele faria? Faria um talon de novo, passando na pedra? Yeah. Porque dependendo se ele faz um hard aqui, ele pega o Tomax bem de frente, se o Tomax também não for pro bump, né? O Dom Santos, tá errado o placar. E o 50 Brother, o que que faz? Era patata. Tá errado o placar, esse perdido de ponto era para 13 a 5. Vamos conferir aqui, ó. Primeiro que eles estão com o tempo pausado. Fala lá para eles pausarem o tempo. Eu acho que eles esqueceram, tá? Vamos conferir aqui os pontos, galera. Ó, tem 3 pontos. 3, 5, 7, 14. Tá errado, porque eles voltaram, cara. Aqui já não dá para conferir mais, que ele matou e desmatou. Nossa senhora, agora vai ter que... É, já tá marcando errado, já botou e tirou, cara. Me promove, por favor, Tarcísio. É, dá uma conferida aí, cara. Esse ponto agora já não sei mais. Porque ali já tá dando 14. Tá meio doido. É, nesse turno, nesse último turno, o Robson marcou um de objetivo. É, foi um de objetivo e o fim. Só. E o fim. Fim valia quanto? Fim
Invalia. O fim vale. Deixa eu ver aqui também. O fim vale. 4. 4, dá 5, tá certo. E o tinha que voltar. O Ângelo marcou um objetivo só, que foi o da caixinha do povo. Ah, mas ele tá de sacanagem. O Dum falou que o Ângelo tem que estar ganhando para não ficarmos tão para baixo no grupo B. Ó. É, rapaz. Porque se o... Com a vitória do Robson aí, acho que complica as coisas pro... O grupo do Dum Santos. Que é ele, o Cristiano e quem mais? O Wagner? Eu não sei. Nitidamente, o Dum Santos está apelando pro desespero pro seu time ganhar. Seu trio ganhar. Mas o jogo não está decidido, não. A gente já viu algumas vezes em transmissões o jogo assim virando, hein? Brother. Ah, não, o Wagner é do grupo do acho que é o Blade, né? Ixi, um é dos pesos mortos. Tem tanta gente, cara, são 54 participantes nesse campeonato, coisa linda. Olha lá, foi o quê? 5 frente, 4 frente, corre, vai para o além e faz foco. Eita, manobra maneira. Pegou bem, tá? Olha que manobra, gente. Olha isso. Olha isso. O que você acha? É. Deixa eu posicionar aqui, ó. Podem fazer até um print aqui, ó. Olha que lindo. Cara, ele nunca mais faz isso, hein? Caramba. Nunca mais faz isso. Que manobra precisa. O que que houve aqui? O Azori ganhou estresse? Ganhou foco? Ela ganha até se for inimigo? A chip arranjou performação. Caraca, a Azori é muito escrota. Ela é escrotona, pô. Nossa, rapidinho, eu tô aqui me surpreendendo. O Bank passou também. Caraca. Eu tô muito ruim de olho. E foi atrás do... Não é nave, amiga. É qualquer nave. É qualquer nave. E foi atrás do 50. Aí, olha só que interessante. Como é qualquer nave, a ação de rebocar, como é que ficaria? Se o 50 Brother tivesse pego a caixinha, ele podia pegar a caixinha que tá na frente? Não, só para pegar uma, né? Fifth já tava carregando, né? Tomou dano amigo, tá? Porque a Zori não teve jeito. Ela bumpou, né? Porque ele fez impulso, né? Provavelmente não tava previsto. Tomou bump amigo. O Adon Santos está aqui praticamente falando: eu sou um com a força está comigo, ó. Ó. Esse arco da Zori tá para baixo? Tá para baixo. A Zori, então, deve pegar a Juno, a Automats, né? Automats. É, mas ela, será que dá range 2 ali? Dá. Mas ela tem o arco primário também, ó. Vai dar range 2, vai dar 2 dados de qualquer jeito. É desse jeito. Esse povo aqui. Vamos lá. É, vai ter passado muito bonito, né? Caramba. Caramba, também ficou próximo demais aqui do objetivo do... Quase comeu um croissant aí agora, ó. É, esse croissant aí tava gostoso de comer. Mira, e mira quem?
Ele podia usar agora, se ele quisesse também, né? O Black One. Né? Só que acho que não vale muito a pena, né? Esse, ó, ele mirou o Darth Vader, senão que ele tem que ir pro Vader daqui a pouco. Vader vai na Zori Range 1? Cara, a Zori tem muita vida, né? Mas eu acho que iria na Zori. É, perdeu 2 escudos, né? É. Aí. Nossa, bom demais. Você foi na Zori e já entra os críticos e a bagaceira toda. Não, ele foi no outro, cara. É. E deu ruim também, porque... Limpou o escudo, hein? Limpou o escudo. Enfermeira no ninho. É, enfermeira no ninho. Isso mesmo. Então vamos limpar aqui o do Ninami. Cara, jogão. Tá um jogão, tá? Pegou o anjo de costas. Malvado. Nossa, que mão também. Olha. O jogo tá com a mão muito boa. Tá com mão de Tarcísio. Ó. Limpou não. Tomou 2, tomou 3. E vai soltar a caixinha ainda. Vai soltar a caixinha. Caraca. Deixa eu tirar aqui o escudo. Do povo. Vou soltar com 1 então, né? Soltar com um shield. Aí vem o bendito, que não pode te dizer o nome, né? Que já resgatou aqui um GG. Pode falar que é GG? Tem problema essa linha não, deixa aí. Deixa essa linha aí, não atrapalha não. Ainda é cedo para GG, né? Eu também acho. Não gosto de falar ainda não. Tem muita nave viva. Mas quanto tempo será que já tem? Já está no sexto turno? Sexto turno. 2 críticas, né? Foi Ninami que atacou. Ui, defendeu. Cagão, nem gastou foco. A Zori vai bater, eu acho que... A quem? Essa mira é de quem? Deixa eu ver aqui. Ninami. É do Ninami a mira. É, a Zori vai bater com o quê? Uma arma normal, né? Torre? Eu não sei. Tem as dois dadinhos. Nossa, deu ruim. Tem foco. Vai gastar o foco e... Vou tentar passar 1. Defendeu tudo. Ai, tá difícil passar dano pro anjo. O Robson tá com mãos de Tarcísio no ataque e na defesa, cara. É. E o Ângelo tá com mãos de pântano, né? Não é. Tá com mãos de Moisés. E nessa brincadeira aí, quem tem caixinha agora é só o Fifth Brother, né? Só o 50 Brothers, as outras 4 estão na mesa. Tá faltando marcar um pontinho lá, né? Vamos ver se eles vão marcar. Vocês devem marcar. Tirou um ponto, em vez de marcar. Não, ele marcou. Tava 12. Tá certo? 13, tá certo. Olha aí, ó. Ó, deixaram os dados do Robson Micro-Ondas, melhor cancelar o jogo. É, do Santos, tá querendo, né? Tá querendo ganhar a qualquer custo. Rapaz, que jogo quente, hein? Que jogo quente. Olha, mandaram um GG de novo. Será que é o último turno agora? É, a gente, o jogo acho que começou, era o quê? 2:30, por aí? 2:30, aí teve aquela parada. É, teria mais
15 minutos de jogo, né? Eu acho que ainda pode ter ainda dois turnos, hein? Dependendo. Teve aquele momento também, teve aquele relógio pausado, né? Eu não sei se estava pausado muito tempo. É. Eu também não reparei, foi naquela hora que deu aquela confusão. Vai ser um jogo embolado, ó. Se foi isso, eu vou até botar na tela de novo, ó. Olha como estava a tabela que o Sabino compartilhou conosco. A tabela estava assim. Se o Direct Hit ganhar, né, do grupo B, vai ficar todo mundo com 6. E aí fica aquele bololô. Não tem para ninguém, né? Fica aquele bololô. Mas uma coisa é certa aí, né? O Esquadrão Bruxo provavelmente aí tem que ver os pontos, né? Os critérios de empate provavelmente ainda fica ali entre o primeiro e o segundo, acredito eu. Aí tem que ver esses critérios aí de desempate. Como que tá? Que eu não lembro de cabeça. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Comentários? É. Bonita a tabelinha, ó. Não ficou? A gente apresenta amanhã. Amanhã tem o quê, Wagner? Amanhã à noite, 8 horas. Rolonet News, às 20 horas, neste mesmo canal. E a gente vai comentar do quê? O que tem de novidade? Pode falar que tem spoiler? Não, spoiler vai ficar para a próxima segunda-feira. Não vai ter nessa? Safadinho. Não. Estamos aguardando. Recebemos a informação de um Holocron aí, do CBX, mas o Holocron não chegou ainda. Só vai chegar na próxima segunda-feira. Então exija lá com a fonte, sua fonte misteriosa, exija qualquer spoiler aleatório. É porque esse Holocron veio pelos Correios, então ele teve um atraso aí. Acho que o Holocron foi interceptado aí. É, mas teremos spoilers na próxima segunda-feira e nas demais sobre o CBX, praticamente até... Até o dia, né? Quase, né? Até o dia do campeonato. Vai ter bastante novidade chegando às segundas-feiras sobre CBX. Também vamos falar do Campeonato Pan-Americano, como está rolando aí. E sobre o CBX, os qualifiers, né? Semana que vem já tem jogo dos qualifiers do CBX em Londrina. E vamos também falar onde que está rolando aí os qualifiers para quem ainda quiser ganhar um invite aí para o CBX 23. Olha, Fermira aí do Ninanami Fermira, apesar de ter Proton Rocket, mas não vai dar a Ranger 2. Cara, no lugar que ele tá ali, era melhor o Ninanami ter feito... Ele não dá pra fazer Impulso Foco, né? É, senão era bom. Vai ter Qualifier, quem quiser vir para aqui as terras capixabas, quiser ganhar o invite, dia 15 teremos o nosso qualifier aqui. Unique Mall. Já temos aí confirmados pelo menos 8 jogadores. Pelo menos. O pessoal aí já ainda animando. Teve gente aí da Liga Capixaba comprando até kit novo, ó. Pra vir com mais e mais câncer. Onde que vai ser? Vai ser na loja lá em frente o Shopping Norte Sul? Isso. Ó. Oh. Bacana. E o bom que me falaram que lá tem... Eu fiquei lá, mas fiquei rapidinho e saí. Falaram que tem uma cervejaria ou lugar que tem cerveja, não sei, logo de frente. Ah, vai ter Drunk Wings, então? Vai ter Drunk Wings. Popular Drunken Flight. Aí você joga mais leve. Não é Red Bull, não, mas joga mais leve. Aí eu não posso concordar nem discordar. Essa, eu falaria que essa é uma rodada decisiva. Se ainda não está decidido o jogo, né?
ó. Olha só. Deu range ou Ashen aqui, hein? Tomax Brain. Vai cair a range 1 do Paul Demeril e dentro do range do arco móvel da Zori, tá? Essa Tomax Brain deve cair. E ela custa, acho que, 3 pontinhos só. É muito barata. Vader trocou a mira pra Zori pra fazer maldade? Cara, tem arco. Pô, que cego. Tem arco. A Zori. Cara, a Zori ainda tem muita vida, né? Tem 3 escudos e 4 de casco. Tem 3 escudos e 4 cascos só. 6 de vida, Deus. Ó, gastou a mira. Se foi agora. Agora foi. Tem que tirar um evade agora, né? Pra ficar. Não. Tem foco? Não, tem foco. Gastou foquinho. E aí vai ficar na sorte para não ser um direct hit. Vamos ver aqui. 1, 2. Ih, não era isso não, pô. Ah, não, era esse. Doido. Wounded Pilot. Então vamos atualizar. É isso que ele falou, o Macau. Essa loja mesmo, ele já tá ciente. Tá vendo, Macau, como que faz pra derrotar? Epa, eu matando as horas aqui, matando lava errada, cara. Ele pra matar o Thomas. Vai gastar a carguinha. Uma coisa que tá com escudo a mais. 3 críticos, hein? Quem bateu quem? O Vader, né? O Vader. Limpou os shields da Zori. A Zori não tinha nada, né? Não. Só não tem mais escudo. É, agora pode derrubar o Tomax, hein? Ixi! Só agora uma cagada mesmo. Sorte extrema aí. Do jeito que as mãos dele estão abençoadas. É, né? Se continuar na média que ele está tendo, sobrevive. Ó. Não. É. Não só foi, que... foi abandonado pela sorte. Tomax Brain vazou. 3 pontos. Aí cai a diferença para 5 pontinhos. 5 pontos. Na verdade, 6, né? Porque ainda vai ter o pacote se sobreviver. Porque, vamos ver. E o jogo acabou. É. O Fifth Brother já foi atacado? Ainda não. Então, o Max Brain ainda vai atacar de volta. Ele morreu no mesmo PS. Deu 1. Um crítico. Defendeu. Range 2. Aqui ele podia ter pego esse objetivo aqui também. Não sei se que manobra ele fez. Crit. Uhum. Tomou. O que é o crítico? E não vai fazer diferença nenhuma. Então vou botar 2 aqui. Lá lembrou que tinha Heroic. Ai, tá rolando. Tomou. Agora. Não tomou nada, né? Não. Volta. Tá bom. Agora, cara, é o ataque no Fifth Brother. Olha só, se ele matar o Fifth Brother, o jogo empata, é isso mesmo? Ah, não, jogo não, não empata não. Porque o Fifth Brother custa 4. Ele vai a 12. Gasta mira. 2. Deu 2. 2. Vai defender com 4, com foco. É bem difícil passar, hein? Não foi. Gastou o foco. E aí vai finalizar 8 a 14, né?
Procede. Isso. É, vamos galera, lá para a sala? Vamos lá. O que, que é isso? Isso é errado, cara. Eu deixei todas as cartas para você. Foi bem ruim. Eu muito mal. E é que eu pensei em fazer outra coisa, já pegar duas caixas de cara e acabei não fazendo. E o Paul aqui, errei a manobra, era para dar bend para ir com target lock e foco no primeiro míssil, né? Então, já teria caído bem antes, talvez. E só isso, assim, na real. Você posicionou bem, eu posicionei mal. Uma manobra errada só, de resto, acho que foi um jogo normal. Mas um turno talvez eu conseguisse, porque essa 50 Broad tava sobrevivendo, mas eu consegui não derrubar ele. Mas agora não era mais um turno, porque eu não consegui derrubar ele agora. Você perde mais dois pontos, né? Você ficar dois pontos. Eu acho que foi bem normal o Finn cair de um ataque só. Ah, teve isso também, né? O Finn não atacou. O Finn tomou seis blank, cara, assim, ó. Cara, aquilo isso ali foi fora do normal. Matou o jogo, cara. Aquilo matou o seu jogo, exatamente. Acho que ali o decisivo foi o Finn, cara. Mas, cara, com um turno foi a mais, eu acho que eu ainda ia atrás, sabe? Porque o pessoal ficou espantado, Ângelo. Oi? O pessoal ficou espantado, falou, nem sabia que essa nave morria, né? Pois é. Não, isso sem contar os críticos natural que tiraram minhas caixas todas, né? Ele tirou todas as minhas caixas, praticamente, de crítico natural. Puxem a sorte aí de vocês, só pra eu ver. Tem modificação. Eu acho que não foi tão dispar, não. Foram coisas... Como é que puxa a sorte aqui? Foram coisas... Clique no botão direito na tela e bota presente estatística, alguma coisa assim. Eu cliquei aqui e não veio nada, deixa eu ver. Eu dei reset, hein, fodeu. Tu deu reset? Eu fui clicar presente e dei reset. Nossa, mas acho que foi de boa. Acho que os dados foram horas específicas, né? A do fim ali foi foda. E os críticos, né? Te derrubando sem modificação. Dois dadinhos, puf, crítico, passou. Fora isso, foi de boa também. Sei lá, mas não sei. O Dom Santos provavelmente deve ter até sacrificado a capivara no pentagrama lá no Lago Taquaral em Campinas para poder você ganhar esse jogo, viu, Anjo? Torceu mesmo. Falou, não, confere isso aí, revisa o resultado, não pode ser. Estão roubando. Quanto ao negócio das estatísticas lá, cara, não tem regra oficial para isso, né? Tem que, eu acho que a galera que está organizando o torneio devia adotar como padrão alguma coisa, porque o chat é o padrão, mas a bomba não mostra chat, né? Mostra linha e mostra imagem. Né? Então deveria se determinar um padrão para ficar bom padrão, né? Tanto faz um outro, só para saber o que está valendo. Né? Assim, eu sempre considero a linha, né? Mas assim, uma coisa que eu não tenho muita certeza. Eu tinha que entrar em contato com o pessoal que cria, né? Mas isso que você falou é real também. Eu posso pegar o região da nave e ver se está região da nave, né? E a região da nave é certinho e mostra o chat, inclusive. Né? Então, mas acho que não mostra a bomba, né? A bomba não mostrou. Né? Mas vezes pela nave ainda meio que mostra qual é o range, né? Peraí, vamos botar. A região da bomba até a região da nave. Eu acho que deveria rolar, mas cá entre nós não ia fazer diferença nenhuma, porque o Paul Dameron ainda estaria vivo se tomasse tudo. Né? Então, assim, não afetou o resultado do jogo. Com certeza. Mas eu acho que deveria rolar, mas assim, é opinião pessoal. Inclusive eu me arrependi, na real. A bomba tem esse efeito moral, né? Eu devia ter engolido a bomba e soltado o próprio torpedo com o target lock foco de cara no Tomax Drex naquele turno, tá ligado? Em vez de sair e fugir, tá ligado? Mas enfim, são escolhas, né? Então tá, valeu, galera. Vou nessa. Valeu. Aquele talo que você fez, o Robson, com o Juno, com a Juno, foi fantástico ali, que você ficou do ladinho do Paul Dameron. Eu falei, nunca mais faz aquilo. Não, pior é que eu achei que ia... Quando eu setei ali, depois a gente rolou a iniciativa, né? Eu falei, putz, esqueci da iniciativa. Vou bampar nessa praga. Foi fantástico aquilo, cara. Eu falei, nossa senhora. Foi tão fantástico, foi cagado. Legal. Show de bola. Parabéns aí, tá, Robson? Obrigado a todo mundo que ficou na transmissão. Ao Wagner, com certeza, que ajuda sempre aí. Isso é legal. Bacana. Parabéns pela vitória aí, Bob. Valeu, obrigado, Wagner. Valeu, gente. Fechando a transmissão aqui. Dá, gente, até mais. Até mais.